uma folha madeira, uma folha madeira, madeira. Uma folha madeira, uma folha madeira, madeira. Uma folha madeira, uma folha madeira, a madeira. Fala, mano, beleza? Cara, depois que eu vi o vídeo seu no TikTok, eu não paro de cantar uma folha amarela. Hoje eu fui pro mar fazendo isso.